Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desta lareira que a gente fez para você se inspirar aí, né? Se inspirar bastante para vocês fazerem a lareira na casa de vocês também. Tá? Esse foi um exemplo usando o rack, revestindo ele, colocando os enfeites, mas os enfeites todos são a gosto de vocês,
tá? Eu ainda pretendo ver se eu consigo fazer aí umas chamas aqui pra colocar com pisca-pisca, mas por enquanto é desse jeito que vai ficar. E aí eu mostro pra vocês as minhas redes sociais. Pra quem não me segue no Instagram, meu Instagram é Belaísa Camargo, tá? Vocês vão encontrar lá mais fotos dessa lareira incrível e mais detalhes da minha decoração de Natal, que eu ainda vou fazer muita coisa aqui em casa e vou fazer outros vídeos pra poder estar postando aí até vocês se inspirarem pro Natal, beleza, gente? Beijo! Quero ver a de vocês, coloca aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam dessa lareira, tá? E me inspirem para os próximos anos, porque a do ano passado eu fiz totalmente diferente, fiz com caixa de papelão e dessa vez eu quis revestir o meu móvel, tá bom? Um beijo pra vocês, obrigada, gente, Feliz Natal pra todos!